Delícias da Cozinha, oferecimento Rede Bom Lugar Supermercados. A receita de hoje é picanha recheada. Anote os ingredientes. Uma picanha, uma cenoura cortada em cubos, uma cebola picada, dois dentes de alho picados, 200 gramas de queijo provolone picado, 200 gramas de bacon em cubos, uma linguiça paio em rodelas, sal grosso. Modo de preparo. Com uma faca, faça um corte na carne. Tempere com sal grosso e reserve. Coloque dentro da carne a cebola e o alho. Depois, adicione a linguiça e a cenoura. Acrescente o bacon e o queijo. Coloque os palitos para fechar a carne. Lembre-se de cortar as pontas dos palitos. Coloque a carne em uma forma com papel alumínio. Cubra e leve em forno pré-aquecido 180 graus de 30 a 40 minutos. Tire o papel alumínio e deixe dourar. Lembre-se de retirar os palitos. E está pronto! Sirva com arroz. Bom apetite!